fora nem abar em meia luz. O que induz ao grande adeus? Melhor fechar, melhor assim. Melhor nada dizer. Salve, salve! Está começando mais um programa Radar. Nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e pelo site tve.com.br. A gente começa mostrando para ti o que rolou no Festival de Gramado, que completou 50 anos, galera, e segue buscando diferenças. E é por isso que a gente vai conversar hoje com os irmãos Jonatas e Thiago Hubert, do curta A Diferença Entre Mongóis e Mongoloides. O curta fala sobre inclusão social e garantiu kikitos na mão. Também vamos falar sobre o hip hop no palco do Festival de Cinema. E neste palco aqui do Radar, a banda Houdini e os Impostores embala o programa de hoje. Fica com a gente! Depois de 2 anos de pandemia, o Festival de Cinema de Gramado voltou a ser presencial e comemorando uma baita data, 50 anos de evento. A gente mostra pra ti agora os filmes que faturaram os kikitos. A repórter Patrícia Salvadori esteve lá e acompanhou tudo de perto. Confere aí! Entre a categoria de longas gaúchos, o documentário Cinco Casas recebeu kikitos de melhor filme e melhor direção para Bruno Goulart Barreto, além do prêmio de júri popular.
O diretor, também artista visual, traz sua história pessoal na produção, reencontrando suas memórias para debater questões como LGBTfobia e elevados índices de câncer entre os habitantes de sua cidade natal. Os quiquitos de melhor atuação trazem curiosidade. O de melhor atriz foi para uma jovem atriz, Anaïs Grala-Wegner, do filme Despedida. E o de melhor ator foi para um não ator, o espião distância Hugo Nogueira, de Casa Vazia. O grande vencedor da Mostra Competitiva Nacional de Longas foi Noites Alienígenas, primeira vez que uma produção do estado do Acre é premiada. Ao todo, o filme recebeu 4 quiquitos: melhor filme, ator, atriz coadjuvante e ator coadjuvante. E ainda levou o prêmio de júri da crítica e uma menção honrosa pela construção do personagem para o ator indígena Adanilo Reis. Dirigido pelo cineasta Sérgio de Carvalho, o filme parte de seu livro e retrata com realismo fantástico a vida de personagens que lutam contra a violência urbana na periferia da Amazônia. O segundo filme brasileiro mais premiado foi Marte 1. A produção mineira, que venceu os prêmios Especial do Júri, Roteiro, Trilha Musical e Voto Popular, também fala na luta nos tempos atuais de uma família preta e periférica. O Uruguaio 9 investiga o papel do futebol na sociedade e foi o grande vencedor da competição estrangeira, voltada para filmes ibero-americanos, eleito o melhor filme estrangeiro pelo júri oficial e também pelo júri da crítica, e melhor ator. E o filme Um Par para Chamar de Meu, da diretora paulistana Kelly Cristina Spinelli, entra para a história do evento como o melhor filme em documentário brasileiro, é a primeira vez dessa nova categoria, abordando questões relativas ao etarismo. E nos curtas nacionais, o carioca Fantasma Neon, de Leonardo Martinelli, que aborda a precarização do trabalho através do sonho de um entregador de aplicativo que quer ter sua moto, ganhou vários quiquitos, inclusive melhor filme. Também rolaram quiquitos para os curtas gaúchos. A mostra promovida pela Assembleia Legislativa premiou produções audiovisuais com temáticas importantes. Sinal de alerta, Lori F. de Frederico Hestori, sobre a vida da artista gaúcha Lori Finocchiaro. Foi o melhor curta gaúcho do ano em Gramado e também recebeu o prêmio Assembleia Legislativa RS Mostra Gaúchas de Curtas como melhor montagem. Mas também duas outras produções na linguagem chamaram a atenção pela temática e levaram distinções importantes. Vitor de Marco e Valéria Barcelos foram respectivamente considerados melhores ator e atriz no filme Possa Poder, que debate questões queer. E de Jonatas Ruberti, A Diferença Entre Mongóis e Mongoloides, filme que tem em seu enredo situações ligadas à síndrome de Down, ganhou como melhor direção, roteiro e direção de arte. Com essa mesma síndrome. O nome dele é Kleber. Só que até aí eu não fazia... E é sobre este curta que a gente conversa agora com o cineasta e antropólogo Jonatas Ruberti e o cara que inspirou o filme, o ator e diretor Thiago Ruberti. Sejam bem-vindos, guris. Thiago, como é que foi esse curta aí? Como é que foi fazer esse curta com teu irmão? Tu serviu de inspiração? Tu gostou do resultado, cara? Sim. Contribuiu bastante, ajudou bastante ele nessa produção aí. É bom, ele ajudou e eu roteiro e serviço. Aí... Eu fiz roteiro, só eu e meu irmão, e só isso aí. Cara, como é que foi essa motivação fazer, né, esse curta aí, como é que foi a realização desse trabalho aí? Não, assim, a realização é pouco pra falar, né? Mas isso que o Thiago falou sobre nosso trabalho mais conjunto também no roteiro, que embora eu tenha roteirizado, assim, ele é um filme que até o último minuto ele estava com o roteiro em um processo. A gente fez o filme em partes, né, uma animação de colagens feita em partes, que a gente até o último minuto estava alterando o roteiro, um roteiro que também já estava há bastante tempo sendo construído através de pesquisa e tudo mais. E a parte mais importante, eu acho, que é esse final do filme, assim, para quem viu, quem não viu, está disponível online também. Mas o final do filme eu não sabia o que fazer, a gente estava numa sinuca, assim, de... A gente tinha um final, mas não estava muito satisfeito. E aí eu liguei para o Thiago, a gente ficou conversando sobre... Na verdade, basicamente, a gente ficou conversando sobre as diferenças entre ter síndrome de Down ou não ter. E quando eu fiz essa pergunta, assim, mais enfaticamente, assim, para ele,
né, Thiago? Qual é a diferença entre ter Down ou não? O Thiago muito rapidamente me respondeu que a única, e ele frisou muito bem, que a única diferença são os amigos. Porque os amigos dele têm síndrome de Down e os meus não. E aí, bom... Fechou o filme, né? Foi encerrou, né? Foi um fechamento para muito legal, né? Esse curta, quem para conferir como é que faz agora, o pessoal que não conferiu lá na mostra. Bom, pode seguir o @1000doc, uhum, que tanto no Instagram quanto no Facebook. Uma em Mil é o nome do longa-metragem que eu e o Thiago, a gente está co-dirigindo, né? Ele dirige junto comigo. E esse, na verdade, é um longa-metragem que a gente está há 5 anos produzindo, e dele que nasceu o curta-metragem também, A Diferença Entre Mongóis e Mongoloides. Lá tem um curta-metragem para conferir, tem informações sobre o tema e também o processo do longa que está sendo feito. Jonas, há uma invisibilidade, né, ainda no cinema, né, para pessoas como o Thiago, né, personagens com algum tipo de deficiência. Né, eu acho que Coda, por exemplo, é uma exceção, né, que a gente vê ali, foi uma surpresa na noite, né, de entrega do Oscar. Para vocês, foi uma surpresa receber esses prêmios de roteiro, né, compartilhado aí de direção de arte e tudo mais na Mostra Gaúcha de Cinema? Com certeza, assim, bom, é isso, infelizmente ainda é exceção, sempre, assim, seja no Oscar, seja aqui no Rio Grande do Sul. Thiago, se quiser me cortar para falar alguma coisa sobre isso também. A gente vem um trabalho, inclusive, com o filme, assim, de tentar incluir cada vez mais pessoas, e aí falando em inclusão como uma coisa, essa palavra que a gente cria para falar de muitas coisas, na verdade, né? A gente bota muita coisa na caixa da inclusão. Mas uma delas é sobre os mercados, cada mercado de trabalho específico. E no cinema, assim, dá para contar nos dedos as pessoas que eu conheço que têm deficiência e trabalham com cinema. Então, a gente também está com o filme buscando esse processo de ter na equipe mais pessoas trabalhando, tanto com síndrome de Down, enfim, aí também a caixa da deficiência. A gente está vendo imagens do filme ali, né? Muito legal, as colagens e tudo mais. E o Thiago toca também, tem uma banda, tem que trazer o Thiago no radar aqui para se apresentar. Hein, Thiago? Vamos fazer um som aqui no radar. Eu tenho a banda, e o nome... E da Bosch, Então tá, vamos vir aí, fazer um som aqui, conhecer o teu trabalho também, como músico, né? Cineasta e músico. Cara, sucesso aí, parabéns por essa iniciativa aí, né? Baita trabalho, muito, muito legal. Tá, vamos aguardar aí o Uma em Mil, então, que vem por aí, né? Teu primeiro trabalho como diretor, né? De longa, né? Isso, exatamente. A gente que agradece o espaço, a gente tá super feliz de estar aqui. Enfim, contem com a gente também, sempre que precisar. E valeu, sigam lá, @1000doc. Valeu, Jonatas, Thiago, muito obrigado. A gente faz uma rápida parada e já volta com mais música boa e conteúdo cultural aqui no Radar. Não sai daí. Alvo.
Antes da gente bater um papo com os caras da Houdini, vamos mergulhar no hip hop que rolou lá em Gramado. O festival de cinema abriu espaço e o pessoal ocupou total. Quem conta essa história aqui no Radar são os rappers Rafa Rafuage e Negra Jaque. Eu lembro que a última vez que eu tive no Festival de Gramado foi no Cine Social em 2010, quando a cultura hip hop esteve presente nos seus cinco elementos e foi um momento muito especial. Eu creio que os nossos passos por vir de longe, eles construíram a possibilidade do Rafuage estar presente nos 50 anos do Festival de Gramado, no palco principal da premiação dos Curtas Gaúchos, que é algo que foi muito especial, não só para mim, como para Negra Jaque, o DJ Ita e também o Canhanga, que fizeram parte do meu show nessa cerimônia, celebrando não somente a cultura popular, mas também o cinema nacional, o cinema gaúcho e a volta da cultura, esse novo pulmão para a cultura, né, num momento de pandemia mais controlada, mas não superada. A gente abriu portas, janelas, escancaramos a possibilidade para que outros grupos estejam também participando desse grande encontro, que ainda é muito branco, precisa ser mais preto, precisa ser mais periférico, mas obviamente a gente sabe que os passos eles vão construindo pouco a pouco e a gente faz parte como um tijolo dessa construção. O reconhecimento da cultura hip hop como um todo para esses artistas pretos, periféricos, né? Então, muito obrigado a todos vocês que acompanharam a minha participação, o meu show no Festival de Cinema de Gramado. Espero estar de volta e espero também ver outros manos, manas e monas dentro do festival, como eu estive também. Tamo junto. E vamos da cultura hip hop para um som mais balada. A gente está no estúdio com a Houdini e os Impostores. A banda gravou um disco novo aí que tem previsão de lançamento para novembro. E aí, guris, bem-vindos aqui ao Radar, meu velho. Cara, vocês começaram como banda cover lá em Passo Fundo, né, uns 15 anos atrás. E o repertório que vocês faziam lá, ele serviu de base aí para o trabalho autoral, influenciou bastante ou não? Como é que foi? Sim, sem dúvida. A ideia era... A gente tinha uma composição nossa, que era Chuva, que está no nosso primeiro disco, que foi single, tocou bastante nas rádios e tal. E a gente tinha que financiar a gravação desse single, né? Então a gente começou a tocar cover para isso, né? Para poder pagar o estúdio. Basicamente isso aí. Falar dessa discografia de vocês, né? O primeiro disco é o Eldorado, né? Produção do Paulo Arcari, né? O último agora, o segundo agora também, né? Produção também, do cara. Eldorado 2013, final de 2013. E o Cidade em vinil, né? Nosso segundo disco lançado em vinil. Tá em pré-lançamento, na verdade. Deixa eu ver. Ah, já pega e mostra pra gente aí, né? Vocês fizeram um pré-lançamento lá no Sesc em Passo Fundo mesmo. Como é que foi, cara? A gente fez um show de comemoração ao Dia Mundial do Rock lá em Passo Fundo e a gente lotou o Sesc. Por dentro. É um gatefold aqui com uma tiragem exclusiva transparente lançado pelo selo 180, que lançou o Raul Seixas, alguns outtakes do Raul Seixas, lança o Beto Bruno, o Cachorro Grande, enfim. E ele tá em pré-lançamento, que acompanha uma caixa, né? Com camiseta, adesivo, paleta. E a ideia é lançar ele normal, né? Como vinil, distribuição em todo o Brasil, a partir de novembro ou dezembro, ainda sem uma data específica. Velho, essa opção pelo vinil aí, fala pra gente. Que a gente sempre gostou e a gente sempre gravou os nossos discos de forma analógica, né? Aqui no Paulo Arcari, que foi quem gravou nosso primeiro disco, também foi gravado em poucos... canais, né, com poucos takes, praticamente ao vivo, né, a base da banda gravada de forma ao vivo e depois os overdubs, e esse aqui não foi diferente, a gente julgou que seria um momento justamente porque o CD é uma coisa que tá com os seus dias contados, apesar de ter um retorno agora do CD, né, a gente notou que os streamings, tanto quanto Spotify, Apple, tem um aumento, mas também tem um aumento de quem busca a experiência de ter o tato do vinil, né. E a gente, como gosta muito, tem coleção e gosta de comprar vinil, garimpar, a gente achou que seria uma ótima. Então, nós fomos, na verdade, consumidores do nosso próprio disco, né? Tipo, é lindão, né? Dá pra ver. Tá muito lindo, cara. E outra coisa é que vai ter uma tiragem com cores específicas, né? Porque a máquina
troca a cor do vinil preto para o transparente. E essa uhum. troca da máquina, da prensa, é muito interessante. Então, tem vinis que são cores únicas, assim, né, exclusivas. Cara, como é que está o cenário, o circuito da música autoral lá em Passo Fundo, na região? Isso até o Bruno pode responder melhor, que o Bruno tem um estúdio lá, né? Tudo. A pandemia foi um baque para a galera, não só lá em Passo Fundo, né, mas a gente, todo mundo. O evento ao vivo acabou, as bandas acabaram, né, segurando, fazendo suas lives, assim, mas produzindo em casa, né? E aí a volta da pandemia fez com que muita banda procurasse estúdio, né, e quisesse lançar discos, né, quisesse lançar singles, botar nas plataformas, né? Então lá em Passo Fundo especificamente a gente tem uma cena bem legal, a gente não pode reclamar, bastante bandas de rock, muita gente boa. E aqui em Porto Alegre também, né, uma cena gigante, né, que sempre aumenta. E vocês estão com shows agendados para lá, inclusive? É, a gente tem um show no Velvet Bar em Passo Fundo em setembro, e depois a gente faz um show num parque lá em Passo Fundo, Parque da Gare, na Toca do Ratão, que é um evento lá tradicional em Passo Fundo, que junta bandas independentes e autorais, né, para mostrar o trabalho. E só para deixar o serviço também, quem quiser adquirir, a gente tem algumas caixas exclusivas do vinil ainda com camiseta. É só entrar no Instagram do Selo 180 ou no site do Selo 180 ou através do nosso Instagram mesmo, que a gente envia para todo o Brasil. A gente ouviu o Butterfly, né, do último EP, e Bonnie and Clyde do disco já agora, e vamos escutar qual agora para fechar o radar? Agora vai ser O Que É Isso, que é o próximo single a ser lançado desse disco, né? Fala um pouquinho sobre essa canção aí. Esse senhor aqui. O Que É Isso é uma música, começou com o Bruno mandando o riff de piano. E normalmente eu roubo os riffs de piano e os riffs de guitarra dos guris e obrigo eles a que tenha uma letra minha. Então daí foi basicamente bela isso. Estratégia, né? É. Então tá, vamos fechar o radar com ela então, cara. Vamos lá, tudo com vocês. O radar chega ao final, mas não fica triste porque dá para assistir a reprise do programa às 9h30 da noite aqui mesmo no canal 7. A gente termina então com mais uma da Houdini e os Impostores. Valeu, gurizada, até a próxima semana. Tchau, tchau.
somos obrigados.